Está a gravar? Tem vergonha, mano. Ok, estamos no Kalemba 2, The Ghetto Angola, once again. Those are the dancers, you get me? Mano! Baila mesmo sério, mano. Baila mesmo sério. Vamos falhar o vídeo. Lá na UK tem que ver se mano. Que me para. É? Não estraga o vídeo. Opa, é, tá meu puto. Essa calça, tipo de pai. Aprender esses toques. Vou pôr isso no YouTube. Não, né? Esse é um toque. Aquela linda, deixa eu para Cona. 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 É que pode dançar muito. Vocês têm que criar um grupo, começar a fazer dinheiro. Tá bom.